O Grancurso foi indicado mais uma vez ao prêmio Reclame Aqui. E o seu voto faz toda a diferença. Grancurso Online, quinta vez consecutiva no prêmio Reclame Aqui. Buscando o tetracampeonato, bebê. Se o aluno fala, a gente para. Opinião e feedback nos motiva. No grande respeito é essencial. Aqui ser aprovado é real. Educação transformadora e de qualidade. Para todos é o nosso compromisso. Tecnologia e time de excelência. Cuidando e educando à distância. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar. Se o aluno fala, a gente para. Opinião e feedback nos motiva. O grande respeito é essencial. Aqui ser aprovado é real. Educação transformadora e de qualidade. Para todos é o nosso compromisso. Tecnologia e time de excelência. Cuidando e educando à distância. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar. Só basta você me ligar. Nosso lema é orgulho de cuidar.
Olá, senhoras e senhores! Estamos aqui honrados para estrear o programa É de Veras. Eu pergunto para você, é de veras? Senhoras e senhores, nós que temos mais de 3 décadas, quase isso, havia uma gíria muito comum na periferia que a gente morava, eu e esse cara aqui. Quando a gente ia lá jogar biloca ou qualquer bolinha de gude ou soltar pipa, o camarada já perguntava, nós vamos brincar, é de brincadeira ou é na vera? É na vera ou é na brinca? É na vera ou é na brinca? Então, a partir desta gíria, daqueles que têm mais de 30 anos, a gente está aqui criando a brincadeira É de Veras. E você vai dizer se a coisa é verdadeira ou não. Então, hoje, eu recebo aqui, já agradecendo ao Gran Cursos por ceder pra gente esse estúdio aqui, que eu tô me sentindo sensacional. Tô me sentindo aqui no Jornal Nacional, meu irmão, entendeu? Então, estamos recebendo aqui o professor ceilandense, penortense, peçulense, grande mestre do direito constitucional e juiz aqui no Distrito Federal, professor Aragonê. Mestre, meu irmão, muito obrigado por estar aqui estreando esse programa conosco. É uma honra estrear o programa com você e eu devo um pedido de desculpas publicamente, porque para você eu já fiz. Era para ter começado o programa na quinta-feira passada, não foi possível porque o júri que eu estava presidindo acabou se estendendo por mais tempo. Fica aqui meu pedido de desculpas para vocês, mas vamos começar com os dois pés direitos, viu? Não tem esse negócio não. Exatamente. A Genilza Teixeira já está dizendo ali, ó, só se for na vera. É isso mesmo, por isso que o programa é de veras. Vocês que já acompanham o professor Aragonê no seu trabalho aí, já conhecem muitas histórias dele. E hoje aqui a gente está também para conhecer outras histórias e até para inventar algumas, porque tem um camarada aí das fofocas que diz que ele aumenta, mas não inventa, né? Aqui, quem sabe, a gente até faz o contrário, galera. Então, professor Aragonê, não precisa nem falar da admiração que eu tenho por você. E eu já pergunto o seguinte, na sua trajetória lá de menino na Ceilândia, agora, como um professor renomado e respeitado em todo o Brasil e como juiz de direito, eu pergunto de cara, é de veras que você já foi vendedor de cachorro quente? Então, professor Aragonê, descreve aí pra gente qual foi a sua trajetória, se é de veras essa história que você já foi vendedor de cachorro quente e como é que você hoje chegou a ser um renomado professor e a ser também um respeitado juiz aqui no Distrito Federal. Veras, é o seguinte, é de veras. Mas, eu preciso citar que tem uma situação que eu sei que tem alguém que está acompanhando ali, ó. Eu vejo pelo chat, tenho certeza que ela está acompanhando, que é sua fã, inclusive. Pode abrir aqui, diretor, pode abrir. É sua fã. Já vou mandar aqui um beijo antecipado para ela, Dona Maria Nise, ó. Sei das histórias, viu, Dona Maria? Beijo. Ela é sua fã, sua eleitora. Bicho, minha mãe é fã desse cara aqui, bicho. Afinal de contas, quem não é, né? Dicas de passagem, quem não é? Ela ia comigo. Íamos eu, meu pai e minha mãe vender cachorro-quente na porta de um curso preparatório para concurso. E eu via todo mundo entrando ali, Veras, sábado, domingo, manhã, tarde, noite. Eu falava, rapaz, esse negócio é bom. Porque todo mundo tá indo. E adolescente não tem muita coisa na cabeça, você sabe disso. Eu via todo mundo indo estudar, falava, rapaz, esse negócio só pode ser bom. Minha irmã estava estudando na época, ela era servidora da Secretaria de Educação, foi para o Superior Tribunal de Justiça. A gente já ficava ali na porta vendendo, porque na hora do intervalo ela também ia lanchar lá no nosso trailer, né? Que hoje não chamaria trailer, chamaria food truck. Food truck. Evoluiu. Na época era trailer mesmo, de cachorro-quente. E comecei ali, bicho, no cursinho, que depois eu voltei como aluno desse mesmo curso preparatório e mais pra frente eu voltei como professor. Diga o nome do cursinho aí, não tem problema não, caso... A época chamava Vesticom. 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 Pronto, chamava Obcursos, que depois virou Vesticom lá naquele mesmo prédio. Onde trabalhamos juntos, né? Nós dois trabalhamos juntos. E aí o caminho foi andando ali por meio da educação. Aliás, hoje é dia do servidor público, meu muito obrigado. Meus parabéns pra todo mundo que é servidor público aí, já são 24 anos que eu comemoro como servidor, e te digo, foi por meio do concurso público, foi por meio da educação, da dedicação, da perseverança, que acabei
indo melhorando pouco a pouco na vida. Eu não acredito muito naquele povo que aparece no Instagram que fala assim, vire milionário da noite pro dia. Bicho, salvo raríssimas exceções, você não vira milionário da noite pro dia. Principalmente de forma lícita. Mas dá para ir melhorando? Dá. Dá para ir melhorando pouco a pouco. Meu primeiro emprego público foi do IBGE. Fui ser recenseador do IBGE. Eu trabalhei 2 dias no IBGE, rapaz. Achei ruim demais. Achava ruim porque eu batia na porta e o povo não me atendia, bicho. Pensa na má vontade do povo. Rapaz, atenda bem o pessoal do censo, pelo amor de Deus. A gente tá ali prestando um serviço. Fiquei 2 dias, fui embora para um emprego privado. Depois fui para a companhia de saneamento daqui, que chama CAESB. Passei 8 anos no STJ como técnico, 4 anos no Supremo como analista, depois fui para promotor de justiça e já vai fazer 10 anos que eu estou no TJ como juiz. Pendurei a chuteira. Sensacional, tá vendo, galera? A parada é estudar e perseverar. Né? Estuda que a vida muda, a foto muda, a lataria muda, dá uma melhorada. E eu vou provar para vocês, galera, que quem estuda, a vida muda e muda a lataria. O tempo se torna benevolente. Com o professor Aragonês, a gente aprendeu que não tem gente feia, tem gente mal cuidada. Essa é que é a verdade. Meu diretor, só já que ele tocou nesse assunto, mostra aí pra gente. Lá vem a pedrada, Olha isso aí, gente. Por isso que o povo tinha medo dele, gente, quando ele ia fazer o recenseamento. Tá vendo aí? Tá explicado. Não, tem mais aí. Passa mais um aí, Ana, pra galera. Pera aí, rapaz, você gente. Não é boa pessoa não, viu, Reginaldo? Olha aí, Dona Maria Anísia. A senhora, eu tenho certeza que a senhora chamava, dizia, o meu filho é lindo, mas agora ele tá super lindo. Tem mais um aí, Aninha, mostra aí, ó. Olha lá, galera. Eu não melhorei. Ali ele já tava boy. Eu vou falar uma coisa pra você, viu, Reginaldo? Eu não melhorei, eu sarei. Dá pra dar zoom aí, Ana? Dá pra dar zoom aí nessa foto ou não? Ó, que desgraça. Olha aí, gente. Olha a cara. Esse aí. Tem mais um aí, Ana. Acho que tem mais. Olha aí, gente. Olha aí. O antes e o depois, galera. Sensacional. Quem acha aí que o Aragonês ficou super lindo... Coloca aí, ó, SL, que ele ficou super lindo. É o seguinte, lindo eu não fiquei não, bicho, mas que eu dei uma melhorada substancial, era mais sofrido que passarinho na mão de menino, viu, Reginaldo? Olha lá, isso é bullying, a galera tá dizendo. Olha lá, melhorou muito, ó, já dei meu like. Bom demais. Maravilha. Gente, então veja bem, é claro que eu não ia perder essa oportunidade, esse é uma das propostas desse nosso projeto aqui é falar de coisa séria, mas sempre, né, que de acordo com aquilo que permite o nosso convidado, a gente também não abre mão da zoeira. Considerando que o Aragonês é um amigo, a gente perde um amigo, mas não perde a zoeira. Essa é a regra aqui. Tá bacana? Deus me livre da galera mostrar o meu antes e o meu depois. Mas um dia a gente vai zoar a si mesmo. Pro senhor Aragonês, a minha filha, Marina, que deve estar voando nesse momento para São Paulo... Ela foi lá visitar, se encontrar com uns amigos, na época que ela fez um intercâmbio aí no Canadá, que só me dá prejuízo aquela menina, mas me dá alegria. Marina, estudante de Direito, deve se formar no meio do ano que vem. Você que passou por toda essa trajetória aí de estudante de Direito, do sofrimento que é a fazer a faculdade, a universidade, e que já passou por outras funções dentro do judiciário, de analista, chegando a promotor e agora a juiz, onde você diz que vai se aposentar. Claro que juiz tem outras hierarquias e a gente sempre espera mais de ti. Que conselho, Aragonês, você dá para essa molecada que está estudando direito ou que está pensando em estudar direito? A gente sempre fala, agora tem 1 milhão de faculdades de direito, agora forma-se estudante de direito como quem produz pão na padaria, no quantitativo. Que conselho você dá e o que a pessoa deve fazer, além de estudo, perseverança e resiliência, para ela ser um diferencial naquilo que ela está se propondo a fazer? Vem cá. Onde tem muita gente, você tem que se diferenciar. Como é que você faz para se diferenciar? Qual o entendimento que eu tenho, Reginaldo? Você entrou na faculdade de Direito, quando você chega lá pelo 7º, 8º período, tem os chamados estágios obrigatórios. Você sabe o que você quer? Você quer ser advogado? Você quer ser servidor? Comece a fazer estágios desde o primeiro semestre. Mas
provavelmente você não vai conseguir estágio remunerado. Se houver a possibilidade, vá fazer estágio voluntário. E mais importante, Reginaldo, quando eu entrei na faculdade de Direito, eu já era técnico judiciário. Ou seja, quem me deu a faculdade foi o cargo público. Não foi o contrário. Eu não peguei o canudo e fui atrás do concurso público. Se eu puder dar uma dica para a galera que está acompanhando, é durante a faculdade, se você quer ser advogado, vá para estágio em escritório. Se você quer ser servidor, faça concursos ao longo da faculdade. Eu confesso para você, abre aqui, diretor. Eu confesso para você que eu passei por algumas situações constrangedoras como professor. E uma delas foi ver que muitos colegas de faculdade, eles eram estagiários, estágio obrigatório, e não trabalhavam, só era estagiário. Terminou a faculdade, no dia da colação de grau, tem aquelas palavras bonitas que falam, dentre as quais dizem bem assim, vocês são o futuro da nação. No dia seguinte, quando o cara acorda, ele é um problema social, ele é um desempregado. E aí os pais começam a pressionar, não sem razão. O pai já pagou ensino fundamental, ensino médio, faculdade. Fala assim, bora meu filho, agora vamos lá. E aí você começa pressionado, é pior. Então, se lá pelo segundo, terceiro semestre, sem placa, por exemplo, TJDF vai ter concurso agora. Se você vira servidor, nível médio, 6 horas por dia, 8.500 conto inicial, ajuda? Libera papai da cruz, rapaz. Marina, pelo amor de Deus, minha filha. Faça esse concurso. Quando você pousar em São Paulo, escuta o que o mestre está falando. Eu tenho pressionado já ela a fazer o concurso. Papai pressiona daquele jeito, dá que faz carinho. Ô bebê, faz o concurso. Marina tem 22 anos, mas eu ainda trato como se ela tivesse 7. Eu acho que isso não vai mudar nunca. E eu tenho falado exatamente isso. Mas tu sabe que casa de ferreiro, espeto de pau, não é isso? Quem tá falando, Marina? Mande ela ir lá conversar quem comigo. Quem tá falando é o professor Aragonê. Olha aí, como é que é? Falei. Mande ela ir lá conversar comigo. Pronto. Marca uma horinha, vamos, Marina? Marina vamos já tá aí, marcar o horário para você conversar com o professor Aragonê, tá certo? Às vezes a gente patina, sabe? Perde o tempo. E aí quando chega lá na hora que formou, começa essa pressão, e essa pressão não ajuda muito. Eu sei que a galera que tá acompanhando, tem gente que tá... nesse momento, passando por isso de ser pressionado. E os pais não estão errados não, moçada. É porque é o que o Reginaldo está dizendo aqui, é a mais pura verdade. Começa a pesar na cacunda do pai e da mãe, bicho, você tem que voar. Então, se você se programar e começar mais cedo, a gente vai ver que isso vai fazer um grande diferencial lá na frente. Quando terminou a faculdade, eu peguei meu diploma, eu fiz católica aqui em Brasília, eu peguei meu diploma e eu juro para você, como eu estou falando a verdade, eu peguei o diploma e comecei a chorar, Reginaldo. Eu fiz a conta de quanto custou. Só que o custo financeiro não é o mais caro. Você pega 6 anos, que a minha durou 6 anos. 6 anos da sua vida. Você pega um monte de prova, você pega final de semana estudando, prova, trabalho, aquela confusão toda e tentando conciliar. Quando terminou, eu falei, eu tenho que pagar o diploma. Porque eu já era técnico. O que que eu fiz? Fui estudar para analista judiciário. Compensa estudar? Eu vou te dar um dado objetivo. Eu pagava mais ou menos R$ 1.000 de faculdade por mês. R$ 1.000, R$ 1.200. Eu saí de técnico para analista. Se fosse em dinheiro de hoje, o inicial de técnico é 8.500. O inicial de analista é 12.500. Se eu pagava 1.200 por mês e a diferença de técnico para analista era 4.000 por mês, compensa. Claramente compensa. E compensou. Se eu puder dar uma dica, então, para quem está estudando direito ou pensando em estudar direito, batalhe pelo cargo que você quer ocupar lá na frente. Se você quer ser servidor, show. Se você quer ser advogado, vá atrás. Não espere terminar para entrar no mercado de trabalho. E olha só, gente, eu vou aqui... não, vou pedir licença, porque eu vim aqui foi para falar mesmo, para contar segredos. E eu acho que exemplifica muito bem, sabe, Aragonê? Primeiro eu vou dar aqui, me exemplificar. Né? Nós dois originários da Ceilândia, estudantes de escola pública.
E aí eu passei na Universidade de Brasília, pô, naquela época, início dos anos 90, quando o estudante da periferia passava na Universidade de Brasília, o povo marcava até missa para agradecer. Foi o que aconteceu comigo. Marcaram até uma missa lá na igreja São Marcos e São Lucas, onde eu me catequizei, onde já eu me cristianizei, onde você já frequentou quando morava na quadra 5 do Penorte. Mas eu era tão, assim, louco que marcaram a missa em minha homenagem, e o homenageado não apareceu. E aí, galera, já no terceiro semestre, dentro daquela lógica que pobre tinha que trabalhar, não dá para esperar, e aí eu já dava aula, eu comecei a dar aula no primeiro semestre de faculdade, e no terceiro semestre de faculdade eu passei já no concurso da Secretaria de Educação. E aí já tirei um peso das costas, porque meu sonho era ser professor. Era ali, era professor de qualquer jeito. Resultado, eu tirei o peso das costas. Já dava aula em cursinhos pequenininhos e já estava aprovado no concurso da Secretaria de Educação. Como o concurso tinha validade de 2+2, mais cedo ou mais tarde eu iria assumir o cargo. Então já desestressei e, é claro, mamãe, dona Vilma, foi só orgulho. Essa é a verdade. Agora, gente, para você ter uma ideia do que é você ter foco. O professor Aragonês, não vou contar essa história aqui, ele já era analista do STJ, mas decidiu bater asas e dar voos mais altos. A gente era professor na Vestcom. E aí, ele pediu licença do STJ. Se eu estiver falando alguma coisa errada, você me corrige, porque foi assim que a gente tomou conhecimento da história na época. Ele pediu licença do STJ, ia para a sala de estudos da Vestcom Cursos e estudava junto com os nossos alunos. Então ele se... Isso é emocionante. Eu só não vou chorar porque eu não tenho canais lacrimais. Mas é sensacional. Só ou quando seja, o Vasco perde. É só quando só... o Vasco perde. Então, assim, ele já era analista, já era um professor, não tão renomado quanto hoje, mas já muito renomado e respeitado. E ele desceu do pedestal. Foi para a sala de estudos da Veste Concurso estudar junto com a galera que se preparava para concurso. Cara, isso é sensacional, isso é sensacional. É quando a gente volta para o nosso canto e aí cada vez que a gente se lança num novo desafio, a gente fala, eu não sou porra nenhuma e eu sempre tenho que começar de alguma maneira do zero. Então aí, ó, para vocês que não sabiam dessa história, esse é o Aragonês. Eu posso contar um pouquinho dessa situação aí? Eu era analista judiciário e era assessor de ministro. Eu tinha um cargo em comissão, que é o cargo em comissão mais alto que o servidor pode ocupar, além de ser analista. Eu também dava aula em curso preparatório, então tinha uma boa remuneração. No mesmo curso preparatório que eu ia lá para a sala de estudos, exatamente, que você fala. Se eu voltar no tempo, o ano é 2011, o tempo voa, né? São 10 anos que já se passaram. A minha remuneração, não tenho problema de falar não, tá, Veras? Não, pode falar. Era 20 mil, mais ou menos, mês. 20 mil por mês. 10 anos atrás, 20 mil por mês hoje é uma puta remuneração. Mas 10 anos atrás... 10 anos atrás era sensacional. Era sensacional. Sensacional. E da idade que a gente tinha, de onde a gente veio. Eu tinha uma coisa na cabeça muito séria. Eu pensava assim, ó, porque normalmente quando a gente fala de aposentadoria, pensa em ficar velho e aposentar. E a gente esquece que às vezes morre pelo meio do caminho ou pode bater o carro e ficar inválido. Você já teve amigos que bateram o carro e morreram de acidente de carro? Você provavelmente tem, todo mundo que tem aqui já teve amigo. Eu tenho um irmão que morreu num acidente veicular. Eu tenho um grande irmão que morreu da mesma situação. E o que que acontece? Isso é uma situação que pode acontecer com qualquer um de nós, inclusive você perder a capacidade de trabalhar, que não é só perder a vida. E aí eu pensava, bicho, eu tenho meus meninos. Se eu perder... se eu bater o carro e ficar em cima de uma cama, eu perco o cargo em comissão. Eu perco o curso preparatório. E a minha aposentadoria do cargo efetivo vai lá para o chão. Eu pensava, eu saio de ganhar 20 mil por mês para ganhar 5 mil por mês, e 5 mil não paga as contas que eu tenho hoje. Eu falei, eu tenho que trabalhar para ter um fixo alto. Não depender do cargo em comissão. Foi isso que me motivou a ir para as salas de estudo e ficar lá com a molecada mesmo. Eu ficava sábado, domingo, parava na hora do intervalo. Sabe para quê? Para filar o lanche da sala dos professores. Parava no intervalo, filava o lanche e voltava lá para a sala. E os alunos passavam por mim e ficavam, que porra é essa? O que é que tu tá fazendo aqui? Tá montando aula? Eu falei, não, tô estudando para concurso, igual vocês.
Olha aí. Né? Gente, você sabe que o Aragonê, ele é um camarada realmente muito simples, muito tranquilo. E aí eu vou trazer aqui, não é algo polêmico. Quem acompanha aí o noticiário, viu que houve uma matéria que tomou grande dimensão aí dentro da área do direito, da magistratura, essa semana. Um juiz lá da região do Pará, ele disse que sofreu um processo ali de discriminação. Eu corri, pô, fui ler, e realmente curioso, é uma coisa que a gente até se identifica, né? Disseram que ele não se apresentava como juiz por ele andar na rua de bermuda e de chinelo. Né? Então ele falou aqui, ó, as palavras do camarada aqui, eu tirei para o senhor. Me falaram que sou juiz, mas com cabeça de estagiário. Que eu não tenho bom senso. O cara disseram que ele não tinha bom senso, que era juiz com cara de estagiário, porque nas horas de cidadão dele, ele andava de bermuda e de chinelo. Que porra de comentário é esse que fizeram? O que você tem a dizer a respeito disso, meu amigo? Ó, quando eu tô no tribunal, e a gente tá agora na situação de pandemia, tá muito home office, né? Faz audiência por videoconferência. Se você assistir uma audiência minha por videoconferência, você vai ver que eu tô de toga, todo certinho com a camisa e tal, só que a parte de baixo tá o short do pijama. Alá, como é que era aquele da Cid Moreira, Short do pijama por baixo, que não aparece mesmo, só fica daqui pra cima. Mas se você me vir no shopping, a gente tá na sede do GRAM, os estúdios do GRAM ficam no Park Shopping. Se você andar pelo Park Shopping e me encontrar, certeza que você vai me ver de bermuda, de camiseta e provavelmente de chinelo também, andando no shopping. Nesse momento, vocês acham que o Aragonê deve se levantar aí para ver se ele tá com short aqui ou não, galera? Não, aqui eu tô no estúdio, eu vim de calça. Aqui eu vim de calça. Aqui, ó. Mata a cobra e mostra a cobra morta. Olha aí. Até porque aqui atrás tá tudo aqui, a vidraça, a galera iria ver tudo aqui. É curioso isso, né? Você sabe que a gente passa por alguns problemas. Eu sou um ceilandense original, o cara mais largado do planeta. Na legislatura passada, na outra função que a gente exerce, na legislatura passada eu fui eleito o deputado mais largado da Câmara Legislativa. E eu vou te falar, quem votou, votou com razão, porque eu sou largado mesmo. Né? Diga-se passagem, a roupa que eu tô aqui agora, com exceção da camisa, que eu sempre trago uma mais limpinha, é a mesma roupa que eu fui trabalhar na Câmara Legislativa hoje. Eu odeio usar terno. Eu acho que antes de ser parlamentar, eu só usei terno umas duas ou três vezes na vida. Só para casamento? Não, para casamento não. Uma hora eu contar a história do meu casamento. Eu fui padrinho de algum casamento e usei terno, e eu devo ter ido em alguma formatura que eu usei terno. Até porque, se você observar aqui a estrutura, eu não tenho pescoço, velho. Tu dizes. Então, galera, imagina para um cara que não tem pescoço ou que tem pouquíssimo pescoço, que nem eu, ainda ter que usar gravata. Meu irmão, aqui, até hoje é uma tortura. Então eu só uso terno quando eu vou ao plenário, porque o regimento da casa obriga. Você sabe que teve, assim que eu virei parlamentar, eu até pensei em protocolar um projeto de resolução mudando o regimento da casa e desobrigando o uso da gravata. E aí um parlamentar que foi eleito dos mais elegantes da legislatura passada, ele falou assim, amigo, não faz isso não, amigo. Eu falei, por quê, pô? Essa casa já é tão desrespeitada. Quer dizer, essa casa já é tão desrespeitada que a gravata, pelo menos, dá assim, uma simbologia de austeridade e tudo. Ô, Reginaldo. E aí eu acabei seguindo o conselho do amigo e tô me torturando até hoje usando gravata. Não, pô, não precisa se torturar, não. Vamos fazer um negócio? Você já viu aquelas mulheres... Pedi pra sua assessora que tá aqui. Aquelas mulheres da África que botam umas argolinhas assim e vai esticando o pescoço. Se colocar uma daquelas... Aquelas em você. Mas botar aquelas argolinhas e for esticando seu pescoço, tá certo, velho. Vai ficar bom, resolve essa parada aí. Pois é, então, gente, veio aí, né? O juiz lá do Pará tinha mesmo essa história. As pessoas confundem, né, a nossa função pública com a nossa existência como cidadão, muitas vezes, né? E acaba misturando aí as coisas. Eu posso dizer uma coisa? A gente tá em Brasília, e em Brasília tem uma situação diferente. Reginaldo é uma autoridade, né, bicho? Ele é sempre simples assim, mas ele sabe que é uma autoridade, um parlamentar, um deputado federal, um deputado distrital, um senador da República, um governador, um presidente da República. Vocês podem concordar, não concordar com o deputado, com o governador, com o presidente, mas sempre tem que fazer, ter o respeito em relação ao cargo. E ele faz por onde ser respeitado
é a missão que ele exerce. Agora, aqui em Brasília, eu tenho a sensação de que a gente é mais um. Quando você está numa cidade pequena, eu tenho um amigo que passou por isso, ele era juiz na Bahia e ele gostava muito de jogar futebol. E ele falou, Aragonê, não dá para eu jogar futebol na cidade aqui, porque todo mundo sabe que eu sou o juiz. Então, muitas vezes, chegavam perto dele as pessoas que estavam respondendo ao processo, a um processo criminal, um processo civil, para virar amigo do juiz por conta de um interesse, entendeu? Ele falou que tinha que jogar bola em outra cidade, porque lá ele não era tão conhecido. Aqui em Brasília é muito mais sossegado, eu ando na rua e eu sou reconhecido como professor, e não como jogador. Se você está numa cidade pequena, talvez aquele holofote da população fique mais firme em você. Aqui é muito tranquilo, de fato é muito tranquilo trabalhar. Até chegou o ponto de um amigo meu que é juiz do TJ também, ele falou bem assim, ah, e eu não vou dizer quem é porque agora é ruim. Ele falou, ah, aqui eu tenho a sensação de que juiz é só um servidor mais qualificado. Eu falei, uai, e tu tá achando que era o quê? E tu tava achando que era o quê? É isso mesmo que a gente é, um servidor qualificado, assim como um deputado federal, distrital, estadual, é servidor. Servidor qualificado. Aliás, não vem só bônus, vem ônus junto. Porque vem a responsabilidade do cargo. É isso aí, cara. Você sabe que quando eu virei parlamentar, a primeira coisa que me perguntaram foi o seguinte, você continua morando em Taguatinga? Eu falei, uai. Porque na cabeça do povo, uma vez que eu virei parlamentar, o pessoal que está assistindo a gente aí de outro estado, eu moro em Taguatinga, que é aqui uma região administrativa ou cidade satélite, é uma cidade periférica, aqui a área central do Distrito Federal. É como fosse um município, para quem está de fora, um município que não é a capital. A capital seria Brasília. Um município ali adjacente à capital e tudo mais. Não, porque uma vez que você virou parlamentar, você tem que ir morar na área nobre. Aí eu falei, porra, fudeu. Primeiro que eu não... Vai ficar caro, vai primeiro ficar caro. Primeiro que eu tinha dinheiro para morar na área nobre, né? Aqui tudo é mais caro. E lá na nossa região é onde está a nossa história. Nossa história é uma questão antropológica. Eu não consigo sair de lá, né? Tanto que eu só venho para o plano piloto para trabalhar e é porque a gente é obrigado mesmo. Agora, Aragonê, vamos voltar aqui num assunto menos sério. Dona Maria Nízia, sua mãe, deve estar acompanhando a gente aqui. Conta aí para a galera que história é essa que ela meio que obrigou vocês aí, os filhos já adultos e tudo, ela meio que obrigou vocês a tomar uma decisão aí. Conta essa história aí pra galera. Decisão? Vamos lá. Conte essa história aí. Minha mãe é o seguinte, minha mãe era sacoleira de roupa, meu pai era taxista. Meu pai hoje está aposentado, ele teve uma doença muito séria e acabou aposentando lá no ano 2014. Minha mãe, aos 50 anos, ela falou... Vou virar servidora pública também. Com que idade? 50. 50, 5 filhos e meu pai, né? Que dava trabalho. A gente sempre dá trabalho. É, a gente sempre 50, dá trabalho. 5 filhos. E foi engraçado porque eu concorri com ela num concurso público do TJDF. A vida é tão engraçada porque hoje eu sou juiz do TJDF. E eu fiz um concurso, eu e minha mãe disputando. E eu tinha na minha cabeça que eu ia passar entre os 10 primeiros, sabe, Reginaldo? Eu tinha certo na minha cabeça que eu ia passar entre os 10 primeiros. Eu estava pagando um cursinho caro na época e tal, então eu falei, tá tudo certo. Eu lembro que minha colocação foi o ano da Revolução Francesa. Não deu certo, não. 1789. E minha mãe, com 5 filhos, 50 anos, ela passou 1000 posições na minha frente. Só 1000. Esse dia, inclusive, foi muito legal porque eu me toquei que se você não estudar, não passa. Né? Se não estudar, não passa. Conclusão da obviedade. Só que você com 17 anos, você acha que o mundo funciona ao seu redor, né? Foi assim, ó, se eu tô com 17, terminei o ensino médio, tá tudo certo, vou passar entre os 10 primeiros? E é claro que me lasquei. Ela, na verdade, colocou a gente, ela virou pra gente e falou assim, eu vou estudar pra concurso. Falei, show. Foi lá, emplacou o resultado, agora vai se aposentar, o aniversário dela é segunda-feira, viu? Parabéns, viu, mãe? É antecipado, 71 vai fazer agora. Diz que não pode falar a idade de mulher, mas ela não se incomoda não. Vai fazer 71 até porque a bicha é bonitona, né? Vai fazer 71 e vai caminhar para a aposentadoria. Ela nunca contribuiu nenhum mês. Nenhum mês. Nunca teve uma carteira assinada nenhum mês. Virou servidora pública aos 50 anos, 5 filhos. Quando deu, alguns anos depois,
Ela liga para mim, eu tô no cartório, ela liga para mim e fala bem assim, ei, passei no vestibular. Eu falei assim, oxe, e tu fez vestibular, velha nojenta? Aí ela falou, fiz. Eu falei, não tava sabendo não. Ela falou, eu fiz escondido. Porque se eu não passasse, ninguém ia saber. Ué, cara, mais figura impossível, né? Sensacional. Jacaré não para e pombo, né? E aí, cara, foi lá, terminou a faculdade. O mais legal, meu pai, eles, os dois são da Paraíba, meu pai é aquele paraibano sisudo, né? E na época, até teve uma dúvida assim, eu lembro que os irmãos perguntaram, será que Paim, que a gente chama Paim manhã, será que Paim vai se incomodar de ela fazer faculdade? Cara, você tinha que ver o brilho no olhar do meu pai. Ele falou bem assim, minha filha, que ele chama minha filha, eu quero muito que você faça essa faculdade, uma pós-graduação, um mestrado, um doutorado. Cara, o cara tinha ensino primário, bicho. Ensino primário incompleto. Você tinha que ver o brilho no olhar dele de saber que a mulher dele ia formar. Ela formou. Aos 63 anos, ela virou aluna desse cara aqui, ó. 63 anos. Foi a cartada final. Eu digo que foi a cartada final porque ela já era servidora nível médio da Secretaria de Saúde, formou em serviço social, falou, vou tentar o nível superior. Fez o cursinho, não passou. Faz parte da trajetória, né? Passar ou não? Exatamente. Não faz parte, é desistir. Mas e aí? Quando chegou, e quando ela soube, qual foi o comportamento aí de Dona Maria, quando ela soube que eu ia concorrer ao Legislativo? Ah, rapaz, você tá me obrigando aí, né, bicho, a falar. É o seguinte, lá em casa tem um voto de cabresto. Já ouviu falar do voto de cabresto? É o seguinte, ela fala bem assim, ei, você sabe que o Veras tá concorrendo a deputado, né? Eu falei, sei. Mas ela não fala Veras não, ela fala o quê? O doidinho. Eu tava adorando a pílula, pô. Sabe que aquele doidinho vai concorrer a deputado, né? Eu falei, sei, tu vai votar nele, né? Ela falou, vou, mas você também vai, né? Eu falei, é claro, né, mãe? É claro. Mas eu quero falar de um diálogo que nós dois tivemos que a galera que tá em casa não sabe. Daqui a pouco lá. Eu vou perguntar. Meu pai votou, minha mãe votou, foi bem engraçado, todo mundo votou nele. Minha mulher pergunta, ei, quem que a gente vai votar? Tá, eu sempre explico, porque eu gosto muito de política, acompanha, uhum. Falou assim, ah, o Reginaldo tá aí de novo, é claro que nós vamos votar no Veras e tal. Mas, eu vou contar um diálogo que vocês não sabem e ele sabe, porque o diálogo foi só entre nós dois. Falei, bicho, eu sou juiz e você vai virar deputado, né? Ele falou, vou. Falei, você sabe que se você fizer merda, eu vou pra cima, não sabe? Ele falou, sei. Eu falei, eu não me dou pro suspeito, não, só pra você saber. Eu vou pra cima, ele falou, pode ir. Você lembra dessa conversa? Lembro, claramente. E não foi só você, não. O professor João Trindade, né, que é nosso amigo, nosso irmão, falou a mesma coisa, ó, o João falava assim, Veras, minha situação aí é complicada e tal, eu não posso fazer campanha pra você. Eu falei, não, amigo, eu nem voto, eu peço, né? Eu nunca pedi voto. Você nunca pediu, não, mas eu que declarei voto, porque não tem problema, não. A gente nunca pede voto, as pessoas, a gente apresenta as propostas e as pessoas analisam e tudo mais. Via de regra, o nosso eleitor aí é muito bem informado e tudo, né? Aí o João falou, ó, ele meio assim, você sabe que eu não posso fazer campanha pra você e tal. Eu falei, não, meu amigo, eu sei e tudo, mas eu digo assim, se não falar mal... Tá bom, já tá no lucro. Aí daqui a pouco eu tô em casa, né, tô dando aula pra caramba e em meio ao processo eleitoral, aí alguém manda uma foto do quadro, né, do João Tadeu explicando lá direito eleitoral e tudo mais. Aí lá tava assim, né, na primeira, 12.512. Aí eles falam assim, olha esse exemplo hipotético, né? Hipotético era o teu número. 12 é o número do partido, 512 é o número do candidato. Esse era o exemplo hipotético. Era o meu número lá e tudo mais. Então, graças a Deus, os amigos abraçaram essa causa e eu tenho uma dívida de gratidão com todos os amigos que acreditaram. Assim, ali a Cléo tá falando que o João é excelente mesmo. Excelente. João é um grande amigo nosso. Mas tem uma outra situação, outra passagem que eu queria comentar com vocês. E esse cara nunca vai falar. Teve uma lei lá dentro da Câmara Legislativa, você vai lembrar dela. Ela era chamada de Trem da Alegria. Da galera, se eu não estou enganado, rapaz, era de um órgão público, não sei se era da TCB. Era da... Ou da... Nova CAP. Pronto. Era a galera que ia fazer uma transposição de regime no direito administrativo. E, se eu não estou enganado, foi 23-1. A votação. Foi isso, né? 23-1. 23-1.
O voto divergente foi dele. Só que o voto divergente derrubava o parlamentar. Eu te explico por quê. Se diz que político vive de voto. E quando você fala para o cara, que é servidor público, fala assim, ó, eu não vou acolher o pedido de vocês, porque o pedido de vocês não vai dar certo, você está quebrando uma promessa que alguém fez para aquela pessoa que daria certo. Transposição de regime é inconstitucional, para vocês saberem. Eu não posso fazer transposição de regime que é inconstitucional. 23 parlamentares, sabendo que era inconstitucional, votaram favoravelmente. Sabe por quê? Porque dá voto. Votaram porque dava voto. E eu vi no Correio Brasiliense, na época, que você foi o único voto, estava ainda em destaque a sua fala, o porquê que você declarava. Eu falei assim, ó, liguei para ele, falei assim, Veras, eu vi aqui a sua posição dentro do Correio Brasiliense e eu queria te aplaudir, porque você sabe que é inconstitucional, assim como todos os outros. Por mais que isso politicamente custe, você levantou a bandeira de que não pode. Aí ele falou bem assim, Aragonê, eu não posso criar uma promessa vazia, porque a gente sabe que isso não vai se sustentar. Eu sempre digo que eu não posso criar falsa expectativa nas pessoas. Eu digo que eu magoo as pessoas, e magoo muito. Magoo pela franqueza. Tem gente que já, deputado, dá para você apoiar isso aqui? A gente fala, não. Por que não? Porque é inconstitucional, porque tem vício de iniciativa, porque tem vício formal. E eu sou tão chato nessas questões, graças ao... Eu não posso desapontar meus amigos na questão da constitucionalidade. Você sabe que um monte de gente na Câmara Legislativa me chama de doutor. E pensa que eu sou formado em direito. Eu sou formado em direito não, gente. É porque a gente tem um mínimo de conhecimento, tem uma boa assessoria e quando ainda paira alguma dúvida, graças a Deus a gente tem bons amigos para fazer consultoria gratuita. Então eu ligo mesmo, ligo para você, eu ligo para a professora Denise Vargas, eu ligo para o professor João Trindade, né? Eu peço ali um parecer oral para que a gente possa fundamentar a nossa decisão. Agora, alimentar a falsa expectativa, isso eu me recuso a fazer. Qual foi o resultado? A lei foi aprovada, ela foi vetada pelo governador. Veto jurídico, né? Porque era inconstitucional. Porque era inconstitucional. A Câmara derrubou o veto e, mais uma vez, o único que votou contra fui eu. E foi parar naturalmente no Tribunal de Justiça do Distrito Federal, na turma especial, que declarou, depois de 2 anos, a lei inconstitucional, como acontece algumas vezes aí com as leis da Câmara Legislativa. Então é isso. Eu lá na campanha assumi o compromisso de que ia trabalhar com a verdade, de que ia ser um legalista, e a gente tem feito isso. E como eu te disse anteriormente, a gente dá a palavra, e quando dá a palavra, meu amigo, tem que morrer com ela, tem que ir até o fim. Agora, Aragonê, deixa eu te fazer uma perguntinha. O pessoal até brincou ali. Recentemente, teve a prova da Polícia Civil, né? E num dos carros, salvo engano, de agente, caiu um item que dizia o seguinte, misturando direito constitucional com RID, que foi até a matéria que eu dei ao pessoal lá. Isso está trazendo uma certa polêmica, com até probabilidade de judicializar esse certame da Polícia Civil ou parte dele. Lá veio bem escrito assim, gente, considerando a estrutura territorial da RIDE, a Região Integrada de Desenvolvimento do Entorno e do Distrito Federal, ela é composta por municípios de 3 unidades federativas. 2 pontos, o Distrito Federal, o Goiás e Minas Gerais. Todo mundo que assistiu a aula, que leu um pouquinho disso, que estudou constitucional, que estudou RIDE, marcou errado. Porque está lá explícito na Constituição que é vedado ao Distrito Federal a divisão em município. E a questão incluiu o DF como similar ao estado de Goiás e Minas Gerais. Naturalmente, todo mundo deu como errado. O SEBRASP deu o gabarito como certo. A galera pegou o prazo de recurso, elaborou recursos 1000 e pedindo a mudança do gabarito ou a anulação da questão. E para a surpresa de todos, o SEBRASP deu o gabarito definitivo com resultado, trazendo o item como certo. Ou seja, está errado tanto em RID, está errado também no direito constitucional. Você que tem mais experiência aí nesse ramo. O que diabos faz o candidato agora? Ele recorre a Jesus? Ele recorre ao Supremo?
Como é que a gente faz numa situação dessa? O que diz a jurisprudência a respeito desse flagrante erro da banca examinadora? Tá. Eu vou falar na condição de professor, porque eu fico professor, tranquilo. Professor, isso. Quando eu estou na condição de julgador, para que vocês saibam, eu trabalho hoje na área criminal e eu não trabalho em concurso público, tá? Dentro do Poder Judiciário, eu não trabalho dentro de concurso público, eu me dou sempre por suspeito, por impedido, porque eu acho que além de ser honesto, tem que parecer honesto, né? Talvez eu não saiba que a pessoa que eu estou julgando é meu aluno, mas ele vai saber que era meu aluno, então assim, eu acho que a gente pode gerar algum tipo de confusão, aqui eu fico muito à vontade porque eu estou na condição de professor. A jurisprudência é um pouco resistente, o judiciário é um pouco resistente a se meter em questões de banco examinador. Eu vou deixar aberto aqui, diretor, só por conta da filmagem no Instagram também. O que acontece? Hoje, o judiciário se mete em situações ligadas a concurso público em dois cenários. Questões manifestamente fora do edital e questões manifestamente erradas. O que é o manifestamente? Escancaradamente. É mais bonito, né? Porque não vão falar escancaradamente, vão falar manifestamente. A questão que você cita está manifestamente fora do edital? Não. Não. A questão que você cita está manifestamente errada? Me parece ser o caso. Porque o Distrito Federal não é dividido em municípios. Me parece ser o caso. O candidato pode judicializar? Pode. Isso quer dizer que ele vai ganhar? Não. Não. Vai dizer que ele pode judicializar. Porque tem um princípio do livre acesso à justiça que você pode ir lá brigar. O cidadão sentiu que seu direito foi violado. Foi violado. Ele pode ir. Ir ao judiciário pode fazer a diferença entre entrar ou não? Pode. Pode. Então, às vezes, se o cara está ali por um item, vá brigar. Vá brigar por seu direito. Né? Eu trabalho com concurso público há muitos anos, você também há muitos anos, e a gente vê que as bancas cometem erros e irregularidades graves, sabe? E que mexem com a vida das pessoas. Porque, por exemplo, eu tenho um aluno que fez esse concurso lá em 2013. A gente está em 2021, Reginaldo. São 8 anos que o cara está estudando para esse mesmo concurso. Ele reprovou lá em 2013 e ficou agora em 2021. Você está me assistindo, provavelmente. É seu aluno também. Eu sei que ele conversou com você outro dia sobre isso. Pode ir para a justiça? Pode. Pode questionar? Sim. Tem risco de ganhar? Óbvio que tem. Exatamente por trabalhar tantos anos com a vida das pessoas, que você não dá aula para concurso, você lida com a vida das pessoas, pô. Emocional, com a família. Tá doido. Não é só do candidato, é o que você falou, é a família, todo mundo que tá à volta daquela pessoa. Então, se for o caso, vá ao judiciário. Cuidado. Eu tô falando, vá ao judiciário, você tem o risco de ganhar, assim como tem de perder. Não, não, aqui é uma obrigação, né? Você não, claro. não pode falar, vai ganhar. Isso não, é profetizar uma situação que às vezes vai deixar a pessoa em saia justa, né? Até porque a galera diz, né? O que sai da cabeça de juiz pode esperar qualquer coisa e tudo mais. Gente, nós estamos prestes a chegar ao fim. Antes disso, ó, pessoal do Gran Curso Online aí, que gentilmente cedeu aqui esse espaço pra gente. Mete o dedo aí no botão, meu irmão. Dá uns likes aí pra gente. Mete o dedo no botãozinho do like aí. Né? Pra subir aí. Até porque. Como é que chama aí a matemática do. O algoritmo. Os algoritmos. Algoritmos, esse nome é massa. Vamos botar o nome chique, do menino. É chique. Né? Algoritmos. Você viu que o Facebook hoje trocou de nome? Trocou de nome, é Meta. Meta. Meta, então ele podia trocar algoritmo para dizer o número. Pois né? É. Olha, isso é atualidade. Tem chance de cair em concurso? Claro que tem. O Facebook diz que a empresa cresceu demais. Ela agora exerce diversas... ramificações. Atua em diversas áreas, em diversos ramos, que não correspondem àquele original para o qual ela foi criada. Logo, o nome da empresa estaria anacrônico para as diversas funções que exerce. E agora... A administradora geral das empresas que estão ao redor aí do Facebook vai ser administrada pela empresa Meta.
Isso cai em concurso, viu, galera? Principalmente a FGV. A FGV gosta de cobrar umas questões assim, meio show do milhão. A FGV que tem crescido muito aí nos últimos concursos. Você vê que, por exemplo, TCU, que é um baita concurso, tradicionalmente CESP, veio a FGV. Fiquem atentos com o crescimento da FGV, viu? Galera, esse é o primeiro programa de outros que a gente vai fazer aí. A gente vai convidar aqui, entrevistar pessoas, celebridades, autoridades, né? Provavelmente o nosso próximo programa vai ser com uma galera muito engraçada, muito louca, o pessoal do Ceilândia Muita Treta. Ceilândia Muita Treta é uma página de Facebook e Instagram que é objeto até de estudos acadêmicos aí na área de comunicação. A Aninha, que está aqui conosco, fez a tese dela na faculdade justamente sobre a capacidade de comunicação dessa página, que é uma página de periferia. Eu adoro o Ceilândia Muita Treta. Os meninos têm mais de 250 mil seguidores. Só para você ter uma ideia, que o Aragonê, que é um fenômeno nacional aí nas redes sociais, tem cerca de 170 mil em uma das suas redes. Os meninos têm mais de 250 mil. E eles misturam zoeira com coisa séria, que é mais ou menos o que a gente pretende fazer aqui. Eles já aceitaram o convite, estarão conosco em breve aí, falando de coisa séria e falando aí também zoeira. Estamos quase fechando o contato com o Zico do Flamengo, show. Do seu Flamengo. Não, pai, não fala de futebol Flamengo, hoje não. Flamengo, chora, bebê, chora, bebê, chora, bebê. Isso é uma miséria. Atlético Paranaense 3-0. O Zico está quase fechando aí. A gente tem um amigo comum. Você não fica zoando não, senão ele não faz. Frequentemente. Não, estarei lá, a convite dele, né, assistindo ao Jogo das Estrelas no dia 27 de novembro, lá no Maracanã. Ele que me convidou em homenagem aos meus 30 anos como professor, disse que ia fazer essa homenagem pra gente lá. Um beijo pro Zico, um beijo para todos os flamenguistas, apesar de eu ser vascaíno. Aragonê, estamos fechando. Desde já agradeço. Fiz questão que a estreia desse programa fosse contigo. Teve dificuldade semana passada. Falei, não, a gente espera. Aqui é da Ceilândia para o mundo. Antes, porém, tem uma pergunta. Me diga se isso é verdade ou não, no ramo da zoeira. E depois que você responder, já dei aí as dicas finais para a nossa galera. Me disseram, aí, essas conversas de sala de professor, que você já morou no PSU, no PNorte, na Ceilândia, e em outros espaços ali da Ceilândia. E diz que tinha um problema com seu pai. Que história é essa? Assim, que seu pai, negócio de aluguel, procede isso. É de veras essa história? É não, rapaz. É não. A gente tinha uma casinha que meu pai ganhou da X. E eles moraram de aluguel há algum tempo. Hoje chama Codab, né? Codab, presidente Idab, Wellington. Idab, depois foi Codab. Codab, né? Do presidente Wellington Luiz, um beijo pro Wellington, meu amigo, muito competente. A casinha da KNP12 do PSU, meu pai ganhou da X. Era uma casinha muito simples e a gente vendeu tem uns 2 anos mais ou menos. Hoje eles moram no Guará, que é uma região melhor aqui da cidade. E eu te digo, cara, as pessoas às vezes começaram de forma muito simples e acham que não é possível chegar longe, sabe? Você pode chegar longe trabalhando honestamente e você pode entrar em caminhos que algumas pessoas dizem que é só pra gente suja. Como, por exemplo, o caminho da política. Só que, e aí já entrando na parte final, eu queria lembrar que se a gente, que é honesto, sair e deixar só a pessoa que tem interesse escuso na política, nunca vai mudar a realidade do nosso país, nem da nossa cidade, nem do nosso estado. Foi com muita honraria que eu aceitei o seu convite, porque eu sei que você é um caboclo muito sério, e eu espero que você continue fazendo um trabalho muito sério. Sem perder a sua origem, sem perder a brincadeira, sem perder toda essa aura que envolve a gente e que fez você ser eleito, mas trabalhando de forma séria e honesta em prol da comunidade que te elegeu. Você hoje é deputado do Distrito Federal. Talvez, na eleição do ano que vem, você venha para ser deputado representando a sigla do Distrito Federal, mas com amplitude nacional.
Eu sei que você nunca vai perder esse olhar atento para a educação. Porque eu e você apostamos no mesmo sentido, de que a educação pode transformar as pessoas. E as pessoas mudadas mudam o país. É isso aí, galera. Então, aquela conversa de que o Aragonê mudava muito com a família porque o pai dele não pagava o aluguel, não procede. É, não. Não é de veras. É esse o objetivo. Não é de veras. Esse aí é na brinca. Essa era na brinca, total. Na brinca. Tá bacana? Pai dele tinha uma casa aqui. O meu pai também, em 1979, deve ser no mesmo contexto, a sua família também recebeu ali a casa da X, que a gente chamava. E acabou mudando bastante a história da nossa família, né? Porque quando você tem um endereço, quando você tem aqui, ali aquela sensação de pertencimento a um lugar, né? Você tem residência, você tem acesso aos programas sociais e tudo mais. Recentemente, conversando até com uma catadora, 5 filhos, aqui na região central de Brasília, catadora, e eu falei, ué, você não tem acesso ao Cade Único, não, ao Bolsa Família e coisa, os programas governamentais, e ela falou, não, isso só existe para quem tem endereço. Eu não sabia. Eles são invisíveis, né? Eu não sabia onde enfiar a cara, e é de fato, as pessoas em situação de rua, sem ter o endereço, elas não têm acesso às garantias e aos direitos e aquilo que o Estado tem por direito oferecer. Meu irmão, muito obrigado. Gente, se vocês gostaram aí, dá um like. Pode indicar aí outras pessoas com quem a gente possa conversar aqui nessa bancada. Um dos meus objetivos é trazer... Ela não é minha amiga, ela é minha colega e sempre me deseja muito bem, apesar de a Joelma do Calypso e tudo mais. Ah, até Joelma, ela está vendo aí a possibilidade de, quando estiver aqui em Brasília, fazer o programa ao vivo conosco. E aí eu vou vir, não precisa muito, porque quando eu vou até fazer umas luzes para eu vir fantasiado aqui de Chimbinha. Rapaz, vai dar B.O. isso mas, aí, bicho. Mas o meu objetivo é fácil, a gente perde um amigo, mas não perde a zoeira. A regra é essa. Gente, muito obrigado, se vocês gostaram aí, bate palminha, dá um joinha e assim, dê um like aí. Muito obrigado ao professor Aragonê, a vocês que nos acompanharam e ao Gran Cursos por ter cedido esse espaço aqui, ó. Coraçãozinho palpitando, ó. Chita, chita, chita. Isso é uma marmota. Beijo, gente. Valeu. Tchau, tchau.